E vamos com o Caio. Agora é a hora de ver se o Caio vai passar na primeira posição ali, Lucas. Agora sim. Já iniciou a sua prova muito bem. Um duplo mortal para frente ao braquial. Um healy. Um mortal ao corte. Moi, a parada de mão. Tiput. E vai para a saída, duplo mortal com meia volta. Excelente apresentação do Caio. Caio Souza, muito aplaudido.